Fala aí galera, beleza? Tudo tranquilo? Seja bem-vindo a mais um vídeo tutorial do canal Silveira CX. E hoje nós vamos dar uma dicasinha bem rápida a respeito do programa Sony Vegas, né? Esse é o programa, pessoal, que eu utilizo para estar fazendo aqui a edição dos vídeos, né, aqui do canal, para estar renderizando. E hoje me deparei com uma situação aqui meio chata, né? Fui produzir aqui um vídeo para o Instagram. E na hora que eu fui fazer aqui é o procedimento, né, de transformação de imagem da forma horizontal para vertical, eu não estava conseguindo aplicar as configurações, ok? E aí vou te explicar qual foi a forma que eu encontrei de estar aplicando aqui esta configuração, ok? Vem comigo. Bom galera, no caso aqui, ó, eu vou estar arrastando aqui uma foto, né, para mostrar para vocês como exemplo. Bom galera, aí eu queria redimensionar essa foto para ficar no tamanho aí do padrão do Instagram, né, do Story. E aí eu vim aqui na opção configurações, em seguida eu selecionei aqui, né, a configuração padrão 620 por 1920. Bom galera, aqui que tá, né, ó, aqui abaixo tem a opção aplicar e ok, né, isso aqui não dá pra ver. E aí eu tentei de todas as formas aqui eu aplicar essa função, mas não consegui, porque essa parte aqui, olha, não minimiza, ok? Bom pessoal, a única forma que eu encontrei, né, de poder aplicar aqui esse procedimento para ficar a imagem do tamanho do Instagram, né, do Story do Instagram, foi removendo aqui a nossa barra de tarefas. Vocês percebem aqui, ó, que a configuração já pode ser aplicada, né? Vocês podem ver aqui, ó. Na hora que eu aplicar vai ficar aquele tamanho padrão do Instagram, ok, ó. E aí eu vou dar um ok, tá vendo galera, muito simples, né, muito fácil. Porém esse problema aqui tava complicando, né, a barra de tarefas. E pra quem não assistiu, eu tenho aqui um vídeo, né, te ensinando como mover a barra de tarefas aí do Windows 10, né, do Windows 8.1, enfim, eu vou deixar aqui o card que você pode depois estar aí vendo no seu PC como é feito o passo a passo aí para mover sua barra de tarefa, ok? Vídeo de hoje básico, né, mas para te ajudar aí, você que mexe com Sony Vegas, né, espero ter te ajudado de fato. Se gostou, já aproveita para se inscrever no canal, para ativar as notificações, e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!